Não é verdade? Ela ligou terminando tudo entre eu e ela, e disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa, como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras: por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei? Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive. Na palma da mão, de Sertãozinho para o Brasil. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar numa boa, como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras: por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Quero ver você! Como é que eu posso ser amigo de alguém eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela eu não sei? Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Vocês! Como é que eu posso ser amigo, se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei? Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim, se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. E o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim.